Hey guys, what's up? Here now, my bedroom. I am here, bitches. Olá, pessoas lindas do meu canal, tudo bem com vocês? Eu tô aqui, tipo, mostrar pra vocês. Eu mostrei o tour pela minha casa nova, entendeu? Que eu aluguei, entendeu? O dia que eu vim limpar, fiz a neura. Agora a gente já mudou, entendeu? É, eu já organizei meu quarto, entendeu? Vou mostrar pra vocês como ficou organizado meu quarto. Gente, eu não olhei com meu cabelo, olha, tá uma bosta. Eu tô achando que eu vou pintar, não sei. Mas enfim, alguma coisa eu vou fazer nele, que eu não gostei dessa cor assim, não. Não sei, quem sabe eu faço uma luz ou pinto ele de loiro. É, vamos ver. Deus enquete embaixo, tá bom, bebê? Vamos lá, então, vou mostrar pra vocês, gente, como é que ficou o meu quarto, tá bom? Olha, não, esses bichinhos aqui são tudo da minha irmã. Esse daqui até aqui é da minha irmã. Esse é meu que eu ganhei da paciente. Ai, gente, olha que bonitinho. Ai. Meus baldes do Vingadores, o Aquaman, 50 tons de cinza, Animais Fantásticos, Mulher Maravilha e Deadpool. Meu copinho de Toy Stories, Aladdin. Entendeu? Minha formatura que eu ganhei de presente, entendeu? O meu quarto, cheio de coraçãozinho bem menininha. Minha mãe colocou esse colchão aqui do lado, porque assim, não ia jogar fora um colchão desse, né, amor? Que quando chega a visita, não tem um lugar pra dormir. Então tem um colchão, a gente joga na sala e é isso, entendeu, galera? E meu guarda-roupa. Então vou mostrar pra vocês. Ah, minhas camisas, entendeu? Porque eu sou rica. Mentira. Olha meu closet. Entendeu? Minha coberta lá em cima, que eu amo aquela coberta, gente. É maravilhosa pra dormir. Entendeu? Minha gaveta de cueca, entendeu? Cueca, todo mundo sabe que usa cueca, né, viado? Não vou ficar mostrando minhas cuecas, então sou obrigada. Agora eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu ver o que tem aqui primeiro, né? Que nem eu sei o que tem. Ah, isso aqui é roupa da minha irmã, da minha mãe. Então, minha mãe colocou algumas coisas de roupa dela aqui também. Sapato, olha, tem 300 sapatos, né? Mulher tão 300 mil sapatos. Não sei pra que isso que não usa tudo isso, né? Ó. Sapato, sapato. Sapato, entendeu? Nossa, até caiu aqui, ó. Sei pra que isso de sapato, sapato. Gente, não sei pra que isso de sapato, né? Mas enfim. Vamos lá. Minhas roupas, entendeu? Mais roupas minhas. Aqui, aqui. Aqui embaixo já é da... Ó, aqui, aqui é meu. Aqui, aqui. Aqui já é da minha mãe, entendeu? Meus DVDs estão todos aqui embaixo, entendeu? Todos mesmo. Olha o tanto. Eu tenho um monte, né? Você já viu DVD, entendeu? Tem muito DVD. É isso, galera. Aceito. Vai menos, que eu tenho vários DVD mesmo. Vamos ver o que tem aqui. Ah, aqui tá mais minha bagunça, entendeu? Minha bagunça. Então, aqui tá meus produtos de beleza, de pele, entendeu? Mais roupa minha aqui, mais roupa minha ali, minha mala, minha cesta de make-up, entendeu? Mais baguncinha aqui embaixo, tá bom, bebê? É isso, gente, entendeu? Ficou assim meu quarto, entendeu? Porque eu gostei muito, tipo, olha ali, gente. Eu amei por causa daqueles copos, né, gente? Eu fiquei encantada, eu gostei, entendeu? Quem não gostou, foda-se. O quarto é meu, caralho! O quarto é meu, posso deixar do jeito que eu quiser, entendeu? Se você não gostou, problema é seu. Mas eu amei. É isso que eu importo, né, bebê? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do meu tour pelo meu quarto arrumadinho. Se vocês quiserem o tour pela casa, amor, assista o vídeo, comenta aqui embaixo que eu mostro o tour pela casa pra vocês como ficou agora depois da mudança, tá bom? É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Curte, comente, compartilhe, se inscreva no canal e beijo. Até o próximo vídeo. Bye! E foca na minha unha, viado. Olha. Foca na unha da garota. É isso, bye! Bye bye, see you next. Take care. Bye.